maior festival internacional de tribos do Alto Solimões. Sexto Festisol. De 6 a 9 de setembro de 2018, no Centro Cultural. A disputa do maior felino das Américas. As onças preta e pintada. De um lado, a nação azul e branca, representando a tribo Ticuna. Onça preta, o meu encanto é você. Do outro lado, a nação vermelha e branca, representando a tribo Omagua. É a alegria da onça pintada, batucada entrando na arena. Lendas, costumes, magia e tradições. Um show de apresentações na arena, onça preta e pintada. Sexto Festisol, de 6 a 9 de setembro. Realização Prefeitura de Tabatinga, cuidando da nossa gente.